Vinha de Serena. Gravando então, de Nova Pádua. Nova Pádua, continua. Eu sou agricultor. 90% do meu trabalho é para obtenção de uvas perfeitas. Sou dedicado ao Pinot Noir. O vinha de Serena é dedicado exclusivamente ao Pinot Noir. E nós temos 15 anos de implantação. Eu sou um agricultor orgânico por origem, de família, e biodinâmico por escolha. Apesar de ser engenheiro agrônomo e conhecer bem todas as técnicas. Né? Conseguiu não se contaminar com o curso? Com a maioria. Eu fiz um curso, meu curso foi muito bom, foi uma transferência maravilhosa. Mas anyway, esse é um projeto pessoal e nós estamos há 15 anos trabalhando e 10 anos de vinificação e apenas há 6 meses nós decidimos colocar o vinho no mercado. Então, nós começamos a safra 2011, agora 2012, próximo primavera, 2013 também. Porque chegamos num estado de produção, de qualidade, que eu queria. Que você queria, está chegando já. Cheguei. Chegou? Cheguei. Que legal. Já tinha chegado. Foram 10 anos sem... Que legal, Maurício. Sem colocar vinho. Ô Maurício, só usando, só fazendo... Quando você enfrenta algum tipo de dificuldade, você socorre de quem? Dos amigos. Sempre dos amigos. Você tem que ter uma rede de relações, de produtores em várias partes do mundo. Que trabalha com a gente. E a gente legal. Pergunta, troca experiência constantemente. E essa reunião aqui, nós chegamos domingo, todos nós, e nós, durante as manhãs a gente se reúne e passa horas trocando experiência, conversando, Bando. Vendo filme, falando das nossas dificuldades, das dificuldades deles, dos nossos sucessos, dos sucessos deles. É isso aí. Bando. Que bom. Nessa linha de. A nossa linha é. Assim, agricultura orgânica, biológica, agricultura biológica e vinificação o mais ancestral possível, ou seja, resgate do vinho como expressão da agricultura. Esse é legal. Esse é o ponto. Vale. Essa reunião, todos nós temos essa filosofia. É um foco comum. É um foco comum. Tá aqui, gente, Serena.